vocês, finalmente chegamos ao nosso último vídeo da série aqui do canal sobre Jovens Vingadores. E eu vou tentar não ficar emocional aqui, porque, gente, foram 3 meses de vídeo, foram 12 vídeos, então, assim, muita coisa. Muito obrigada a todo mundo que acompanhou até aqui, ok? Até o cenário mudou, tipo, umas 5 vezes. E pra encerrar essa jornada, eu vim aqui hoje falar dele, o maior, o melhor, o maioral, Loki Lofgren. Gente, eu só não digo que o Loki é o meu Jovem Vingador favorito, porque eu quase nem vejo ele como um Jovem Vingador. Mas o Loki, da forma que ele aparece em Jovens Vingadores, é um dos meus personagens favoritos da Marvel. E hoje vocês vão entender por quê. Mas antes de começar, já ficam 2 avisos. Primeiro, a história do Kid Loki é uma das coisas mais tristes e devastadoras que eu vou contar nesse canal. Segundo, esse vídeo aqui, de todos os que eu fiz de Jovens Vingadores, é o que mais vai ter spoiler. Então, se você estiver gostando muito da história do Kid Loki e não quiser saber como ela acaba, deixa o like e volta depois, ok? No final do vídeo, como sempre, vai ter a listinha lá da ordem de leitura. Mas ok, vamos lá. Eu não vou usar esse vídeo pra falar da história do Loki como um todo. Porque assim, ia virar um vídeo de 10 horas e, sinceramente, o que vocês precisam saber nesse começo é que existia um Loki, que era o deus nórdico da mentira e da trapaça, que era filho do gigante Laufey e que foi adotado pelo Odin e se tornou irmão adotivo do Thor. Esse Loki era um vilão. E o último grande ato dele como vilão foi se aliar ao Norman Osborn nos eventos de Reinado Sombrio e arquitetar o cerco de Asgard. E aí, na batalha final por Asgard, esse Loki morreu. Mas mesmo sendo um vilão, o Loki, ele era muito amado pelo Thor. E o Thor ficou completamente devastado com a morte dele. Eis que, com a ajuda da Hela, ele descobriu que o Loki tinha reencarnado em um menino francês sem nenhuma lembrança de quem era. O Thor então usou sua magia para devolver as lembranças do Loki e levá-lo de volta para Asgard, onde ele poderia começar sua nova vida do zero e se tornar uma boa pessoa. Acontece que aquele Loki que morreu ali no cerco, ele já tinha planejado que isso ia acontecer. Ele tinha manipulado a Hela antes de morrer pra garantir que isso acontecesse. E o Kid Loki descobre isso conversando com um eco do passado dele, que ele chamou de Ikol. Guardem bem essa informação aqui, ok? Esse novo Loki de fato era mais bonzinho, mais aliado com o bem, mas ainda era um grande estrategista. E ele era mal visto pelos cidadãos de Asgard. Ninguém ali confiava nele por conta dos atos dele na vida passada. O único que acreditava no potencial dele era o Thor, e por isso que Kid Loki desenvolveu um apego muito grande pelo irmão adotivo. E mesmo sendo rejeitado por todos, quando Asgard começou a ser ameaçada pela serpente, o Loki decidiu fazer tudo o que estava no alcance dele para deter ela. E é aqui que começa a que provavelmente é a minha história favorita da Marvel, que é o arco desse Kid Loki na revista Journey into Mystery. Basicamente, nessa história a gente acompanha as aventuras do Loki como um Gen Z que fica tentando consertar as coisas do jeito dele. O que envolve trapaças, acordos questionáveis e muita zoeira. E é isso que eu amo nele, sabe? Mesmo sendo um Loki bonzinho, ele não deixa de ser um Loki. Ele continua sendo exatamente a mesma pessoa, só que agora com objetivos bons em vez de ruins. A primeira missão dele nessa história, como eu falei, era deter a serpente. E para isso, ele decidiu fazer um acordo com a Hela e com o Mephisto, para que os dois se juntassem para derrotar esse inimigo. No contato com a Hela, ele conheceu a Leia, que era a mão direita dela. Guardem essa informação também, porque ela também vai ser importante. Já para chegar até o Mephisto, ele usou o Hellwolf, que serviu como distração para a loba que guardava a entrada do inferno. Guardem essa informação também, ela também vai ser importante. O Loki conseguiu manipular a Hela e o Mephisto para eles se odiarem e planejou encontrar um inimigo em comum para os dois antes que um destruísse o outro. A serpente. Então tá, o Loki tinha a força de batalha agora com os exércitos dos dois, mas faltava uma peça-chave para derrotar a serpente. Uma que só o maior inimigo de Asgard, o Surtur, tinha. Mais uma vez, o Loki partiu para um acordo que claramente ia dar errado. Ele prometeu libertar o Surtur em Asgard em troca da sombra da espada do gigante, que ele usou para reescrever a história da serpente, criando uma versão em que a Leia, aquela mão direita lá da Hela, visitava a serpente no passado e cuidava dela. Sim, gente, o Kid Loki salvou o mundo escrevendo fanfic. Eu não acredito que eu vou falar isso de novo, mas guardem essa informação sobre ter mandado, ter criado essa Leia ali no passado, tá? Porque ela também vai ser importante. O Loki, então, cumpriu, de certa forma, a promessa dele pro Surtur. Mas ele libertou o gigante na Asgard da serpente, não a Asgard certa. E a serpente, graças a essa mudança que ele colocou na história dela, conseguiu ser derrotada pelo Thor. Infelizmente, a profecia dizia que o Thor morreria derrotar a serpente, e isso não foi mudado.
O Loki sabia desde o começo que mesmo que a missão dele fosse um sucesso, o irmão dele morreria. E mesmo que o Thor fosse a única pessoa no mundo que confiava nele e a única pessoa que ele amava, ele estava disposto a fazer esse sacrifício pelo bem maior, porque, como eu falei, esse novo Loki era do bem. Ainda assim, toda essa arquitetagem aí para derrotar a serpente teve suas consequências. E nós continuamos acompanhando esse pós-batalha no Journey into Mystery. A primeira consequência foi que a Hela decidiu mandar a Leia para viver com o Loki e reportar tudo que ele fizesse para ela. A segunda foi que quando o Hellwolf enfrentou lá a Lua do Mephisto, digamos que eles não estavam exatamente lutando. E aí eles acabaram tendo filhotes. O Loki adotou um dos filhotes e chamou de Thor em homenagem ao falecido irmão. Com os seus dois novos aliados, o Loki viveu várias aventuras, incluindo ressuscitar o Thor. Mas em várias delas, ele continuou a tecer uma teia que se tornava cada vez mais emaranhada. E ia virando uma grande bola de neve que eventualmente despencaria. Por exemplo, o trio descobriu que ainda existia resquícios da serpente na mente das pessoas e que o vilão Pesadelo estava usando isso para atormentar as pessoas com pesadelos, incluindo o Loki. Ele estava usando o medo das pessoas para criar uma coroa de pesadelos que permitiria que ele governasse o mundo. Já que ele tinha os maiores medos do mundo, isso ia deixar com que o vilão criasse a coroa. Mas então ele enganou os outros deuses do medo e fez com que eles brigassem pelo controle da coroa, colocando todos numa briga eterna que ele acreditava que nunca teria fim, mas obviamente ia dar errado em algum momento. Em outra missão importante do trio, o Loki teve que lidar com a vingança das Disir, as Valquírias de Bor, que ele tinha prometido liberar do controle do Mephisto durante os acontecimentos da Serpente. E ele acabou não cumprindo aquela promessa. Depois disso, ele foi enviado pela Almada, que agora governava Asgard, para fechar um acordo com os deuses celtas de Avalon, que estavam em guerra com os deuses de Manchester. Porém, quando ele chegou lá, ele concluiu que os mocinhos nessa guerra eram os deuses de Manchester, não os de Avalon. E nisso ele acabou se aliando aos deuses de Manchester, o que enfureceu a Almada, mas conseguiu aliados para Asgard de qualquer forma. Porém, o mais triste dessa missão foi que durante esses acontecimentos com os deuses celtas, o Loki conseguiu recuperar o Santo Graal que tinha sido perdido e levou a Hela até ele como tinha prometido para ela. E com isso, a Hela conseguiu absorver a Leia e recuperar a sua mão direita. Gente, eu fiquei muito impactada com essa cena. Em inglês, eles usam o termo handmaiden, que tipo, a tradução literal seria tipo, feita da mão, mas que é um termo para dizer tipo, ama da corte, sabe? Então eu realmente não tinha me tocado que a Leia era literalmente feita da mão da Hela, e que em algum momento ela ia ser absorvida de volta. E aí eu achei esse jogo de palavras sensacional, então eu tentei manter ele aqui no vídeo. Por isso que eu falei pra vocês que ela era a mão direita no começo, porque ela era literalmente a mão direita. Eu fiquei completamente arrasada quando isso aconteceu, porque mesmo com algumas alfinetadas aqui e ali, o Loki e a Leia, eles tinham desenvolvido uma amizade. Ele realmente gostava muito dela e ele ficou muito abalado quando isso aconteceu. E o pior, gente, porque assim, esse aqui era só o começo de todas as desgraças que iam acontecer com o Kid Loki dali pra frente. Só o começo da teia que ele mesmo embaraçou tentando ajudar todo mundo. Lembra que eu falei que pra deter a serpente ele emprestou a sombra da espada do Surtur e usou ela pra escrever uma Leia no passado da serpente que tornasse ela um pouquinho mais boa e pudesse ser morta? Pois bem, essa Leia que ele criou ali na história passou séculos ressentindo Loki por ter sido criada ali e jurou vingança. E aí lembram dos deuses de Manchester que ele achou que eram os mocinhos? Na verdade, eles estavam seguindo ordens da Leia, que, pasmem, tinha se aliado com o Surtur, que ainda estava muito bravo com o Loki por ter libertado ele na Asgard errado. Então tudo aquilo que o Loki tinha construído começou a ruir e ele foi obrigado a começar a desfazer cada uma das coisas que ele construiu. Com a ajuda da Hela, ele conseguiu voltar no tempo e escrever uma nova história para a Leia que ele criou, de um jeito que ela não fosse totalmente fria e sem coração e que pudesse se voltar contra o Surtur e ajudar ele no presente. Ele também roubou de novo a sombra da espada do Surtur e deu ao Thor para que ele pudesse derrotá-lo. Juntos, os três enganaram o Odin para que ele pudesse retornar e absorver a energia da destruição ali do Surtur. E assim Asgard foi salva. De novo. Mais uma coisa ainda restava, a Coroa dos Medos. E agora, gente, é que vem o plot twist. Lembram do Eco do Loki, aquele que a gente tá chamando de Call, que disse que planejou a sua morte e ressurreição para que tivesse uma segunda chance? Então, na verdade, ele não tava falando de uma chance de ser bom, mas sim uma chance de convencer todo mundo de Asgard que ele era bom, para que ele pudesse começar do zero e fazer suas maldades livremente.
E agora que o Kid Loki tinha salvado o mundo não uma, mas duas vezes, o terreno estava livre. Então, enquanto todo esse caos do surto estava rolando, ele foi em forma de pássaro até o Mephisto e contou pra ele sobre a coroa dos medos que o Loki tinha criado. Então, assim que o surto ficou fora da jogada, o Mephisto surgiu pra reclamar o seu trono ali do inferno e se proclamar o próprio Satã. E a única forma de vencer ele seria destruindo a coroa. E como ela foi forjada pelos medos do Loki, ela só seria destruída se o Loki fosse destruído. E para que isso acontecesse, ele precisava deixar que a versão malvada anterior dele, o Ikkol, possuísse o corpo dele para sempre. Vocês entendem o quão incrível e ao mesmo tempo devastador foi isso? Absolutamente tudo que a gente vinha lendo sobre o Kid Loki desde a reencarnação dele foi arquitetado pelo Loki original. Todas as bondades que ele fez, todos os acordos que ele firmou, todas as ideias que ele teve para salvar o mundo. Absolutamente tudo não passava de um plano do Loki original para recomeçar do zero e invadir o corpo do Kid Loki. Agora vocês estão entendendo por que essa era uma história favorita da Marvel, gente? Porque ela é muito bem escrita. O Kid Loki pediu ao Ikkol, então, que ele pudesse ter três conversas antes de ser possuído, né, e apagado da existência. E o Ikkol concordou, desde que ele não pudesse contar para ninguém o que tava rolando ali, né? Na primeira dessas conversas, ele tentou convencer as Dice a devorar ele para que ele não tivesse que ceder o corpo pro Ikkol, mas elas não tinham mais como fazer isso. A segunda conversa é com certeza mais marcante para mim, porque ele pede para Hela mandar a Leia 2.0 pro passado. E assim, muito se discutia na Marvel sobre as origens da Hela, porque tecnicamente ela é filha do Loki, só que eles existem a mesma quantidade de tempo. Inclusive nessa comic eles discutem sobre isso. Porque por causa dessa conversa, a Leia foi enviada ao início dos tempos e ela cresceu até se tornar a Hela. E aí, como essa Leia foi criada pelo Loki através do Livro da Serpente, ela tecnicamente é filha dele. Na terceira conversa, ele pediu ao Thor pra matar ele se ele se tornasse mal, mas o Thor não conseguiu prometer isso. E por fim, o Kid Loki foi possuído pelo velho Loki. Acontece que a culpa de matar a sua versão mais jovem e boa iria acompanhar esse novo Loki pra sempre. Então ele nunca conseguia ser completamente ruim quanto costumava ser. Ainda assim, ele começou a fazer umas maldades para benefício próprio, como o Kid Loki não faria. Foi esse Loki que a gente viu em Jovens Vingadores Volume 2. Foi ele quem sussurrou ideias na orelha do Billy para que ele trouxesse a mãe para essa dimensão e tivesse que eventualmente ceder os seus poderes de Demiurgo pro Loki para vencê-lo. Foi ele que botou minhoca na cabeça do Ted sobre ser uma criação do Billy. Mas também era esse Loki que se sentia culpado. E foi a culpa em ver a Leia que a mãe criou para atacar eles ali que fez com que ele tivesse um change of heart e decidisse realmente ajudar os Jovens Vingadores. E foi assim, inclusive, que ele ganhou a sua forma jovem adulta, que daí ele absorveu a energia ali do Billy. E assim, sinceramente, por mais que ele nunca admita, o Loki se apegou a esse povo depois de meses com eles. Isso ficou bem claro na Marvel's Voices Pride de 2022. O Loki, ele não iria se envolver mais muito com os Jovens Vingadores depois disso, ele ficou mais focado em Asgard ele mesmo, onde ele praticamente se tornou um office boy da Allmother, que andava por aí caçando fugitivos de Asgard e levando eles de volta. Isso até descobrir que elas tinham conseguido pôr as mãos em um Loki do futuro, que era completamente mau, e que queriam garantir que o Loki atual se tornasse como ele, pra garantir um futuro em que o Thor se tornasse o Allfather e governasse Asgard. Mas ele não queria se tornar esse Loki mau. Ele queria escapar das garras do destino e estava disposto a tentar. E foi em uma dessas tentativas que ele acabou sendo pego por uma espécie de feitiço ali numa batalha contra o Caveira Vermelha. E por conta da culpa de ter matado a sua versão mais jovem, ele se tornou incapaz de mentir. E aí, gente, o Loki entrou numa crise existencial. Porque se ele não podia mentir, ele não era o deus das mentiras. E se ele não era completamente mau, ele não era o deus do mal. Então quem ele era? Ao enfrentar a sua versão do futuro, ele descobriu a resposta. O Loki agora é o deus das histórias. Essa versão deus das histórias do Loki não é tão boa quanto a versão Kid Loki, nem tão má quanto a original. E em meio ao caos do fim do mundo, ele conseguiu escapar junto com a sua amiga Verity pro além-tempo, onde ele encarou o seu eu original e o aprisionou em seu cetro. E aí a coisa fica confusa, porque o Loki ele se divide em... Eu ia falar em dois, mas tecnicamente já tem uns três, então assim, ele se divide em mais um. Essa versão que foi com a Verity pra esse lugar se torna tipo um fantasma que viaja pelo tempo. E só apareceria de novo no final do volume 6 de Thor, e em seguida reencontraria a América Chavez na comic Defenders Beyond, que tá atualmente em lançamento. A gente não sabe o que vai rolar com essa Loki do Defenders Beyond, mas ela precisa eventualmente voltar no tempo pra se tornar o Loki do presente. Agora, lembra que eu falei que o mundo tava acabando e ele se salvou junto com a Verity? Então, o mundo foi refeito, e todo mundo que tava nele foi refeito junto, incluindo o Loki, que recuperou sua habilidade de mentir.
Ele passou por várias aventuras que eu não vou ficar descrevendo aqui, porque senão esse vídeo aqui vai ter mais de meia hora. Então eu vou pular pra que mais importa: a Guerra dos Reinos, em que os 10 reinos entraram em guerra. O Loki agiu como sempre nessa guerra, como um trapaceiro e como um mentiroso, mas pelo bem de Asgard. Nessa guerra ele foi comido pelo seu pai, Laufey, mas acabou por matá-lo de dentro pra fora, podendo finalmente ser vangloriado como um herói de Asgard. Com isso, Loki herdou o trono de Jotunheim, eu não sei falar isso. Mas ele acha essa vida de rei muito chata e ele tem um vazio existencial por não saber mais muito bem qual é o papel dele no mundo. Ele tentou até se tornar Vingador, gente. Então ele foi parar num lugar chamado Casa das Ideias, onde ele conheceu duas entidades cósmicas chamadas Agora e Depois, que lhe deram a possibilidade de ter mais e mais histórias escritas sobre ele. Inclusive, essa parte da história aqui foi sensacional pra mim, porque eles basicamente dão a entender que todos os personagens da Marvel, que tem tipo muita história escrita sobre eles, tipo Thor, Homem-Aranha, passaram por essa Casa das Ideias e que é por isso que eles têm tantas histórias. Então foi tipo uma metalinguagem. E agora o Loki vai ser assim também, porque ele passou por lá. A visita à Casa das Ideias garantiu a Loki um novo poder: o poder de reescrever o passado. Agora toda a história que ele conta se torna real. E a gente não sabe assim muito bem no que isso vai dar ainda, porque foram poucas histórias que foram contadas depois disso. Mas tem uma coisa que a gente tem certeza: existe um futuro em que o Loki é o mocinho, em que ele vai levantar o martelo, em que o grande vilão é o Thor, que se tornou o Unfather, aparentemente através de uma fusão com o Ultron. E em todas essas histórias que ainda serão contadas sobre o Loki, eles vão ter que explicar como que esse futuro vai vir a existir. E assim, eu não sei vocês, mas eu tô bem curiosa. Enfim, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, dessa série, de tudo que a gente viveu aqui nesses últimos 3 meses. Eu tô triste de estar encerrando, mas eu tô feliz porque eu não comentava mais também, porque esses vídeos dão muito trabalho de fazer, gente. Eu fico tipo umas 7 horas pra fazer cada um. Mas enfim, é isso. Muito obrigada pelo apoio de vocês durante todo esse tempo. Vai continuar tendo vídeo de Marvel e de Jovens Vingadores aqui no canal, só não tanto com tanta frequência como tava tendo agora. E se vocês gostaram, não esqueçam de deixar o like, de se inscrever no canal e de ativar o sininho pra ver os próximos vídeos. Queria agradecer os membros do canal a partir do nível senador: Yatio, Biscoito, João, Atarahani, Flávio Barbosa, Arthur, Crona e Luiz. Muito obrigada por serem membros. Se vocês quiserem saber como faz pra ser membro e quais são os benefícios, clique em Seja Membro aqui embaixo. A gente se vê no próximo vídeo.